You're never gonna make it, you're not good enough. There's a million other people with the same stuff. You really think you're different, man, you must be kidding. Think you're gonna hit it, but you just don't get it. It's impossible, it's not probable, you're irresponsible. Too many... Cão d'água português ou cão d'água Algarvio é uma raça de cães criada originária do Algarve, em Portugal. Estes animais foram empregados como cães de trabalho por pescadores desde tempos imemoriais, mas no século XX tornaram-se uma raça rara. Características. O cão d'água português é uma raça de tamanho médio, de constituição forte, é compacta e musculatura bem desenvolvida. Há dois tipos de pelagem, longo e ondulado, com pelo mais brilhante, curto e encarapinhado, de pelo mais opaco. Não possui subpelo. A pelagem pode ser totalmente negra, branca ou castanha, ou negra ou castanha com manchas brancas. A tosquia atípica é feita no focinho e na parte posterior do corpo, deixando uma bola de pelo na ponta da cauda, o que lhe dá uma aparência de leão. Tamanho. Os machos têm uma altura de 50 a 56 centímetros e pesam entre 19 a 27 kg, enquanto as fêmeas medem cerca de 43 a 53 centímetros e pesam cerca de 16 a 22 kg. Temperamento. É considerado um animal excepcionalmente inteligente, com temperamento ativo, ardente mas também obediente. É também muito resistente à fadiga. É um exímio nadador, sendo capaz de mergulhar e nadar debaixo d'água para recuperar objetos perdidos. Também é bastante receptivo com outros animais, crianças e idosos, se socializado desde filhote.